Os apreciadores da bebida terão na próxima sexta-feira a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre vinhos com os profissionais da Domino, que faz parte da Casa Valduga. Então, nós vamos estar realizando um evento na sexta-feira, a partir das 18 horas, teremos um grupo que vai participar de uma degustação orientada, aonde nós estaremos degustando então produtos da linha Ponto Nero, vinhos e espumantes que são elaborados pela empresa Domino do Brasil. Que pertence ao grupo da família Valduga. É, não é necessário se trazer uma grande bagagem de conhecimento. É, o objetivo aqui é aproximar o consumidor é, do mundo do vinho, descomplicar um pouco esse mundo que às vezes fica muito cercado de, de mitos né, ou de muitos rituais. A gente sabe que os vinhos e espumantes já têm um charme, mas não custa facilitar então a apreciação desses produtos. Na degustação de vinho será demonstrado o que é levado em conta no ponto de vista técnico. Bom, nós vamos falar um pouquinho sobre a questão da memória olfativa. Isso é bastante importante e, e fácil de se adquirir. Ou seja, é, sempre buscar estar sentindo aromas de frutas, de temperos diferentes para depois nós buscarmos nos vinhos. É, nós vamos ver que ao longo de vários processos de elaboração, os vinhos vão adquirindo aromas, além dos aromas que eles trazem da própria uva, a passagem por madeira, a realização das fermentações, tudo isso acaba agregando alguns aromas que são encontrados na natureza, seja em frutas, em flores ou em alguns temperos, algumas ervas. E hoje, qual que é a variedade mais apreciada pelo público? Olha, nós temos dentro da Domino, a linha Ponto Nero, sem dúvida, é a que mais se destaca. Nós temos, claro, o tradicional moscatel, né? o público brasileiro ainda aprecia muito os espumantes mais adocicados. E o nosso Cabernet Sauvignon nos vinhos, são vinhos mais leves, vinhos para quem está ingressando é, nesse mundo da, da degustação. né Os vinhos e espumantes que farão parte do curso de degustação são da Domino. Estes produtos já foram premiados internacionalmente pela sua qualidade. Claro, felizmente nós, com dois anos aí de existência, a empresa é, é a caçula do grupo. Nós já estamos recebendo premiações no Brasil e também no exterior, alguns prêmios na Espanha, na Argentina, nos Estados Unidos, o que nos deixa aí muito satisfeitos.